Esse é o sonzinho que fazemos quando vamos ler uma palavra que tem o dígrafo C e H. Dígrafo é quando duas letras se juntam fazendo um único som. Nesse caso, o som do CH é sh. É o som que fazemos quando estamos pedindo silêncio. Eu sou a professora Lorena e no vídeo de hoje vamos ler juntos algumas palavrinhas com o som sh. Encontramos esse som em diversas palavras como chapéu, cheio, chiclete, choro, chuveiro, colchão. Reparou quando o sonzinho sh se junta com as vogais? Formamos sílabas. Chá, che, chi, xô, chu. Vamos ler algumas palavras? Se juntarmos o som sh do CH com a vogal A, vamos ter chá. E se juntarmos o som da consoante V com o E, vamos ter V. Formamos a palavra chave. Agora, se juntarmos o som sh do CH com a vogal E, que nesse caso vai ter som de E, vamos ter xé. Agora, vamos juntar o som f da consoante F, que sai um ventinho com a vogal E, vamos ter fê. Formamos a palavra chefe. Agora, se juntarmos o som sh do CH com a vogal I, vamos ter xi. E se juntarmos o som do N com o E, que tem som de E, vamos ter né. E para terminarmos, se juntarmos o som do L com o O, vamos ter lo. Vamos juntar as três sílabas chi, né, lo, chinelo. Na nossa próxima palavra, vamos juntar o som sh do CH com a vogal U. Vamos ter chu. E agora, vamos juntar o som do V com a vogal A. Vamos ter vá. Formamos a palavra chuva. Se juntarmos o som sh com a vogal O, vamos ter xô. Se juntarmos agora o som da consoante C, que é k, com a vogal O, vamos ter co. Se juntarmos o L com o A, vamos ter lá. E se juntarmos o T, que tem som de T, com o E, vamos ter T. Vamos ler essa palavra? Cho, co, lá, te, chocolate. Se juntarmos o som sh com a vogal U, vamos ter chu. Se juntarmos agora a consoante P, que tem som de P, com a vogal E, vamos ter P. E se juntarmos o T, que tem som de T, com a vogal A, vamos ter tá. Vamos juntar as sílabas chu, P, tá, chupeta. Agora, vamos ler uma palavra em que o som sh não está no começo. Se juntarmos o som da consoante M com o O, vamos ter mo. Agora, vamos juntar o som sh do CH com a vogal I. Vamos ter xi. E o L, que tem som de com a vogal A. Lá. Formamos a palavra mochila, mochila. A consoante B tem som de B. Se juntarmos B com O, vamos ter bo. Agora, se juntarmos o som
Da consoante L com o A, vamos ter lá. E para terminarmos, o som sh do CH com a vogal A, vamos ter chá. Vamos juntar as sílabas bo, lá, chá, bolacha. Quando temos o A com o tiozinho em cima e o O, temos o som do ão. Se juntarmos o som sh do CH com o ão, vamos formar chão. Na nossa última palavra, vamos juntar o som sh com o U e vamos formar chu. E se juntarmos o som D da consoante T com o E, vamos ter T. Formamos a palavra chute. Chute. Esse foi o vídeo de hoje. Para mais aulas de leitura, não se esqueça de se inscrever no canal e de clicar no gostei. Tchau! Até o próximo vídeo!